aprendeu, né, Michelle? Decorou, né? As últimas duas palavras são Hashem e Amém. Bom, meus amigos, nós estamos aqui exatamente no local onde o Senhor Jesus ele fez o seu primeiro milagre, transformando a água em vinho, em um dia de casamento. A Bíblia nos relata que aqui nesse local havia uma festa, havia as bodas de casamento, no entanto, o vinho havia acabado. E a mãe de Jesus, Maria, chegou e pediu para que ele fizesse alguma coisa. Jesus foi e lhe disse: olha, ainda não é chegada a hora, mulher, porque me importunas. Mas, no entanto, ele disse: olha, fale com que os homens peguem as talhas, que seria o local onde eles faziam a purificação, e enchesse de água. E ali aconteceu o grande milagre. Quando as pessoas vieram a tomar o vinho, que havia se transformado ali em vinho, a água em vinho, então, naquele momento que beberam, viram: nossa, mas que vinho maravilhoso é esse? Com as minhas palavras. Normalmente se deixa o pior vinho para o final. E, no entanto, até agora tem nos servido o melhor no fim. Então, Jesus aqui fez esse grande milagre, transformando a água em vinho numa festa de casamento. Estamos exatamente aqui em Caná de Galiléia. Isso nos relata que, primeiro, para Deus não há impossível. Segundo, nada Deus faz sem a participação do homem. Para que viesse a acontecer aquele grande milagre, havia necessidade com que os homens viessem a encher as talhas com água. A partir dali, após eles terem obedecido, enchido as talhas com água, então, o milagre da transformação do vinho aconteceu. Então, exatamente aqui em Caná de Galiléia, vamos nos aproximar com a nossa guia, para que você ouça um pouco mais do que ela está falando aqui para todos vocês. Para todos nós. Porque tinha higiene. Ninguém sofreu de cólera, de diarreia, ninguém. As coisas foram mais assim, rústicas, por causa que não. Então, por quê? Está escrito na Bíblia. Quando você precisa fazer as suas necessidades, você vai evacuar, você se afasta da cidade, pega a tua pá, faz um buraco, enterra, se lava e volta para o acampamento. Pessoas no lago depois que eu estou no toalete, sem pensar. Meu Deus. Tinha todo mundo aqui? Não. Não, o Joelson está todo mundo aqui? Aqui. Ok. Nós vamos agora entrar nessa igreja, mas por que eu vou entrar então na igreja? Por causa que eu sempre preciso mostrar uma prova, né? Mas como era aqui? Como você sabe que foi aqui? Por causa que aqui encontraram uma placa que está escrito em aramaico, que na época antiga, no século V, falava muito aramaico e também hebraico, ok? E os antigos que vieram da Babilônia era mais aramaico também que falava. É uma mistura. E tem aqui uma placa escrita em aramaico que falam que estão doando essa sinagoga uma família. Tu vai assim, não me engano. E eu quero mostrar, depois a gente vai descer para ver as escavações, como era uma sinagoga. Mas para mostrar para vocês, vocês sentiram que nós estávamos subindo, não é? Então, as sinagogas ficavam sempre no alto da aldeia. Não importa onde, nós vamos ver isso também em Cafarnaum.
A sinagoga sempre ficava no alto da cidade, porque é lugar de se comunhar. Se tem algum aviso, se tem algum assunto, então vamos, ou algum evento, então no lugar que todo mundo pode saber que tem esse evento. Então era no lugar mais alto da cidade. Vamos entrar e depois vamos descer. Antes que começa aqui uma missa, estilo que nem em hebraico. Estão vendo? E aqui vocês têm o foco que está escrito. Está escrito aqui, Dieter Letov Yosef Bar. Tudo que é bar em aramaico é filho. Filho de. Ok? Bar Tanhas Bar Botá Ubanui de Avin Hedá Tavla Ti Lechun Barkatá Amen. Isso daqui quer dizer que essa família, ok, está dando como a bênção do lugar da sinagoga, ok? E que tem também sempre recordação, lugar que foi um lugar sagrado no antepassado, continua o mesmo lugar sagrado. Uma das provas, nós temos onde foi o primeiro templo, foi o segundo templo. Sempre em segundo. Sempre a recordação do mesmo lugar. Só que no segundo templo não tinha a Arca da Aliança, mas tinha a recordação onde estava a Arca da Aliança. Tá bom? Agora vamos descer e eu vou mostrar para vocês, a gente vai descer também de época. Quem já viu, pode ver aqui a placa que está escrito em aramaico, quer dizer que aqui era uma sinagoga. Tem aqui, está escrito essa sinagoga, foi doada para essa família. Ok? Vocês estão vendo aqui embaixo? Você viu aqui? E lá em cima, você já tinha vindo aqui? Você já tinha vindo aqui? Já? Da última vez lá dentro? Não, não é da época de Yeshua? Não, não. É da época de Galileia. Agora a gente vai fazer essa uma lanternazinha, sabe aquelas que você põe a... Não fiz assim, olha. Eu tenho medo, vai ter que colocar lá embaixo. Mas eu não lembro dessa igreja.